quarta-feira tá certo. Tem um que vem merda. Na quarta-feira tem hora que sai bosta. Agora, quarta-feira eu me conheço. Ai, que massa. Agora quadrado, uma coisa boa lá, quando você chegar, você chega perto. Se você chegar aqui, você vai lá, gente. Corta na 10, você não vai ter que ficar cortando no lugar que nem sabe.